E aí, galerinha, tudo tranquilo com vocês? Eu sou o Thiago Contieri e hoje eu tô aqui pra atender os pedidos de vocês. Há duas semanas eu postei aquele funk do Harry Potter tocando no violão e no ukulele e vários de vocês pediram pra eu ensinar a tocar essa música no violão, então hoje estamos aqui pra isso. Eu queria também já deixar avisado que nesse sábado eu vou postar meio que uma aula de como tirar funk de ouvido no violão. Então fica ligado, não perde esse vídeo porque vai ser top. Acho que vai abrir a mente de muita gente. Mas agora chega de papo e vamos logo aprender a tocar essa música. Eu dividi em três partes, porque a gente só tem, tipo, três partes na música. A primeira é essa daqui, ó. Essa é a primeira parte. Eu vou fazer de novo e depois eu vou fazer bem devagar. Só que nessa hora que eu estiver fazendo bem devagar, eu já vou colocar a tablatura aqui pra vocês fazerem também. Agora nós vamos para a segunda parte, que é logo depois dessa introduçãozinha, a gente já entra nessa segunda parte, que é essa daqui que eu vou fazer agora. Vamos lá, bem devagar agora e com a tablatura na tela. E agora a gente tem a terceira e última parte, que é a parte que ele canta na música, que é isso daqui, ó. Só isso. Agora vamos lá, tablatura na tela. Vou tocar agora todas as partes juntas. É bom que vocês ouçam a música e percebam, tipo, o momento que você usa cada uma das partes. Não vou entrar em detalhes referente a isso, porque é uma questão mais de, tipo, você estudar a música mesmo e entender como que ela funciona. Mas é isso aí, galera, chegamos ao fim aqui, eu sou o Thiago Contieri. Queria lembrar vocês que nesse sábado eu vou postar um vídeo bem da hora explicando como tirar funk de ouvido. E também que todos os domingos às 8 horas da noite eu faço transmissões ao vivo lá no meu Insta. Então me segue lá pra você não ficar por fora dessa. Se você curtiu, já deixa aquele like, já compartilha com seus amigos. Se inscreve no canal se você não tiver inscrito e clica aqui embaixo no sininho pra você ativar as notificações, pra você ficar sabendo todas as vezes que eu postar um vídeo novo. E se você estiver assistindo esse vídeo no Face, também já deixa aquele like, dá uma compartilhada, marca aquele seu amigo que também curte esse som ou que quer aprender. E é isso aí, beleza, galera? Eu sou o Thiago Contieri. Lembrando também que aqui embaixo, na descrição do vídeo, eu tô deixando o link pro meu grupo do Facebook. É só você clicar aí que você já entra lá no grupo. E também a lista de e-mails que eu tenho aqui pra vocês cadastrarem seu e-mail gratuitamente. Beleza, galera? Eu sou o Thiago Contieri. Beijo do gordo.